Mas é bom assim, ó, cara. Não tem que virar briga, mas cada um pode falar sua opinião. Estou só esperando o que vai acontecer. Tem sapatos, voltas estacionados, andando por ruas quase escuras, ruas passando. As ruas têm cheiro de gasolina e óleo diesel. Por toda a plataforma, por toda a plataforma.